Tarde, meus seguidores e meus perseguidores, não se assustem, os ombros de fora, porque eu liguei um aquecedor. Tá muito frio em São Paulo hoje, acho que hoje deve estar uns 8 graus aqui. Só que eu queria usar essa blusinha, comprei na Liberdade, numa lojinha japonesa, e eu nunca usei. Eu já tô sem roupa, não tem mais o que usar aqui. Falei, eu vou de fazer uma linha japonesa toda no azul. Aí liguei um aquecedor que eu tenho aqui do tempo que eu morava em Porto Alegre, que super aquece e tá calor, a minha pele tá até vermelha. Ah, deixa eu falar pra vocês, ó, acabou. Acabou o laser, total. Já deram, hoje é. Já tem 20 dias, eu acho, que eu fiz o laser. 20 ou 15 dias, eu não sei bem. Caiu tudo que tinha pra cair, ó, não sobrou nenhum. Nenhum fio de barba, de pelo preto, de nada, ó. Tudo bem que eu acho que eu vou dar mais um retoque no final do ano. Vou falar com a Fê. Que eu acho que aqui assim tá um pouquinho escuro, mas é coisa da minha cabeça. Mas não tem nada, ó. Pele fica linda, macia, lisinha, vale super a pena. Pra mulher, pra meninos que não, que tem homens que gostam de fazer só aquela faixa aqui onde encrava. É a melhor coisa que existe. E pra quem quer se livrar do pelo total também é a melhor coisa que existe. Eu tô nessa linha meio geisha, meio Japão. E como vocês viram. Ai, que horror! Como vocês viram no título, hoje a gente vai ter uma maquiagem gloss. O que é uma maquiagem gloss? Eu vou fazer tudo com um produto molhado. Vai ser base, contorno, blush e sombra e corretivo. Nada em pó. Talvez eu use o um mínimo de pó aqui para selar, mas eu também achei um corretivo que eu tenho aqui, que ele é bem sequinho do Avon. Inclusive eu não gosto porque ele marca minhas linhas, mas aqui vocês não enxergam quase da Wing Light. Então eu vou usar esse corretivo que também é cremoso. Hoje eu quero evitar pó, o máximo. Talvez eu use um pozinho aqui assim para iluminar meus ombrozinhos. Tá bom? Eu vou tomar uma água, como sempre. Achei uma taça que tem a letra do meu nome, ó. Saúde, hidratem-se e vamos começar. Eu vou usar óleo. Vou passar um olhinho só no centrinho aqui, porque a minha pele, depois do laser, deu uma melhorada no ressecamento. Não faz nem mais aquele barulhão de pele esturricada. Passar um olhinho. Eu vou passar hoje BB Cream, porque eu não quero muita cobertura. Ai, olha só que delícia! Não tem um fio aqui, ó. É muito bom esse negócio do laser. Eu vou passar um pouquinho do iluminador líquido. Esse aqui é da Natura, é o antiguinho. Vou passar aqui por baixo. Depois eu vou passar por cima também. Vou concentrar ele aqui, vou deixar bem essa pele bem iluminada. Ele já tem um efeito. Ele já tem um efeitozinho. Como é o nome daquilo? Primer, porque ele promete tapar um pouquinho dos poros. Essa linha eu acho que nem existe mais, era da Natura Aquarela. Isso aqui, ele dá uma iluminada e tapa os poros. Iluminei a zona central, vou pegar uma esponja. Veio minhas esponjas todinhas. E vou passar uma base aqui rapidinho. Pico, como eu estava falando, ó, ao contrário de uma maquiagem que é feita com pó, eu vou começar no blush. Como eu quero uma pele glow, eu vou usar uma latinha, porque a minha um pincel Kabuki de topo reto, um BB Cream, para quem não sabe, BB Cream é uma tintinha que pinta, né? Você pode usar ele como gloss, como batom, como blush, como sombra, só tem que saber dosar. Eu ponho um tantinho assim, ó, faço isso aqui, tá? E vou, ó,
Vou tingindo a minha pele. Não se preocupem, que ele não vai ficar assim, porque ainda vai. Eu estou fazendo primeiro ele, depois vai ter contorno, iluminador. E eu vou selar um pouco isso, mas com um pó muito fininho, que não vai nem fazer diferença. Mais um pouquinho, ele parece um sanguinho. Aí você faz assim, ó, para ele ficar esfumado no kabuki. Pega o pincel, dá um sorrisinho, carimba aqui, já vai, porque ele gruda. Senão você não consegue esfumar, ó. Isso aqui não sai. Isso aqui você pode esfregar a cara no asfalto, dançar funk, esfregar a cara no asfalto que não sai. Porque isso aqui é uma tinta, ele gruda na pele num nível que só sai quando você tira a maquiagem toda. Não é igual o blush em pó, que ele fica superficial. Ele fica superficial na pele. Eu vou botar um pouquinho mais, porque eu quero um chinelo. Eu quero um chinelo porque esse cabelo tá bem anos 80, bem virado para fora. Põe bastante aqui, ó. E vai esfumando aqui. Isso aqui vai sumir, gente. Não se preocupe. Isso tudo vai sumir. Agora põe um pouquinho aqui para dar aquele tom, aquela coisinha. Peguei sol. Esfuma junto com a base. Ele entra dentro da base, ó. Agora eu vou usar uma base. Essa aqui é do Avon. Eu gostava muito dessa base, Avon True. Eu acho que nem existe mais essa linha. Você vem na outra latinha da sua de chiclete sua, pinga a base aqui. Essa base ela é muito sequinha. Faz o mesmo esfumadinho aqui, ó, para secar bem mesmo. Com o mesmo pincel, aí você vem na sua linha de contorno. Hoje eu quero um contorno aqui, ó. Aqui. Quero ele bem marcado aqui, porque eu quero uma pele bem. Aqui. Da onde o cabelo nasce, só que não, porque esse cabelo não nasceu aqui. Esse cabelo eu comprei. A liberdade. Não, isso aqui é do Mercado Livre, né? Sei lá. É tanto cabelo que tem aqui em casa. Provavelmente a pessoa que vendeu o cabelo deve estar até morta. Que o povo vende os cabelos, né? Ai, que horror. Ai, que horror! Cadê a base, Jesus? Ah, tá aqui. Aqui, queixinho. Eu tenho gostado de fazer isso aqui, ó. E aqui. Gente, não se assuste que tudo isso aqui, ó, depois vai sumir, viu? Vai desaparecer. Forte, toda essa coisa forte desaparece. Vocês não se preocupem. Agora vamos corretivo que eu não usei, né? Se eu conseguir abrir, gente, eu cortei a unha. Que absurdo, ó. Aff. Corretivo cremoso, uma gotinha. Duas gotinhas de diluidor. Mini Blend Blender, que estava sumida, apareceu, jogada nas minhas coisas. Vamos lá. Aí eu vou fazer aqui o contorninho do meu nariz, que eu gosto de fazer. Gente, vocês nem sabem, vocês nunca nem perceberam que eu uso um piercing no nariz, né? Aqui, ó. Ele é tão discretinho, eu quero ver se eu coloco um maior, com pedrinha. Quero ver se eu vou lá na galeria do rock e coloco maior, porque esse piercing nem aparece. Nunca vi ninguém falar nada que já tinha percebido. Aqui, deixa eu pegar mais um pouquinho. Nossa, como esse negócio render. Essa build blender era muito bonitinha, gente. E ela é da 25 de março, não é build blender nada, é esponjinha barata, né? Mas ela é boa. Aí vou fazer isso aqui. Ó, dá uma esfumada aqui. Lateral. Aqui no centro. Esfumei tudo aqui. Vocês percebem que a pele não tá empoeirada, que é todo um produto úmido.
Eu vou usar um pouco de pó porque eu tenho linha fina e assim não dá para deixar isso aqui desse jeito, porque senão vai abrir tudo. Eu quero gravar outro vídeo com essa maquiagem. Vou usar mais iluminador líquido. Aqui que eu quero isso aqui bem metálico na pontinha do nariz e aqui. Vou tentar concentrar ele aqui com a Beauty Blender. Vamos ver se ele não arranca o blush. Não, não arrancou. Olha como ele dá um estourinho. Vou botar um pouquinho aqui. Agora eu vou fazer o seguinte: vou ensinar um negócio para vocês. Esponjinha, bruma, bruma. E cadê? Ah, eu quero um pozinho, mas eu não queria um pó. Eu não quero um pó branco, eu quero um pó amareladinho. Pozinho banana, bem pouquinho. Ui, essas coisas eu não consigo abrir quando eu corto a unha. Ó. Pozinho banana, só aqui, ó. O que o pozinho banana, ele não dá aquela estourada, né? Ele vai fechar um pouco o tom. Aí eu vou pegar um pincel de esfumar, esse aqui. De jogar, ó, só tira aqui, ó, e deixa esse excessinho de pó aqui, ó, só aqui, passa um pouquinho aqui e aqui, só para não abrir. Vamos lá, eu vou passar um pouquinho de bronzer seco, só um pouquinho, só aqui assim, ó, só no corretivo, no contorno, e a gente vai para o olho. A pele é isso, tá toda molhada, ó, tem nada de produto seco aqui. Deixa eu pegar um pincelzinho, vou pegar um pincel de esfumar. Um batom líquido. Esse aqui eu ganhei do menino lá. Nossa, minha unha ficou toda manchada de base. E é isso aqui, ó. Batom. Vou botar até nos dois olhos para ele ir secando. Esse batom, ele é lindo, ele é marrom e ele tem uns brilhos já. Ele tem um monte de glitter. Faz assim, ó, pro danadinho ir pra lá. E é só um esfumadinho, gente. Ó, fecha o olho e pau no marco, ó. Faz só isso, vai só fazendo movimentos circulares, assim, ó. Sem compromisso nenhum. Depois a gente vai arrumar isso lá em cima com o corretivo. Olha como isso esfuma. O batom, ó. Fica mais intenso aqui e vai esfumando laranjado para cima. E esse aqui não precisa selar, porque ele não transfere. Esse batom, ele é muito sequinho. Deixa eu até fazer esse aqui, ó, antes que eu não consiga. Ó, já secou. Ó. Vou ter que trabalhar um pouquinho mais o esfumado aqui, gente. Ó, esse pincelzinho aqui é o da Vult, é o 15. É o de Cerda. Parece Cerda Natural isso aqui. Ó, aquele manchou. Aí você dá uma esfregada porque ele seca muito. Vou esfumar mais aqui. É um olho marrom básico. Vai ser uma sombra só, porque não dá para misturar sombra líquida, né? Não dá para misturar sombra líquida que faz uma melequeia. O pincel que eu queria. Ó, aí eu venho aqui embaixo. Só no finalzinho da sombra para não tirar a intensidade. Faz assim, ó, e empurra no gordinho do olho aqui, ó. Empurra no gordinho do olho, né? Se você for levar isso ao pé da letra, vão dizer, meu Deus, isso é muito pornográfico. Empurra no gordinho do olho. O que que é o gordinho do olho, gente? Ó, sem compromisso nenhum, vai borrando aqui, ó. Porque isso também ajuda a disfarçar essas linhas finas. Eu vou tentar fazer a melhor cura com outro tom. Talvez dê muito ruim. Talvez. Eu quero botar um tom mais avermelhadinho aqui. Ficar ruim, eu vou lá e apago. E esse batom é aquele da Nava, que a Cintia trouxe para mim, acho que de Londres,
Não, foi de Londres ou foi da Alemanha? Eu sei lá. É um batom que não sai nunca mais. Vai ficar 3 anos aqui no meu olho. Acho que foi de Londres que ela trouxe. Que ela trouxe da Alemanha para mim foi um quarteto de sombra. Que eu quebrei inteirinho. E eu depois eu peguei o quarteto e consegui recompor ele com álcool. Que nem eles ensinam na internet. Ah, ficou bom esfumadinho. Ficou bem legal. Só dá uma borradinha na raiz dos meus cílios. Com preto. Nem deveria, ficou tão bonito tudo marrom. Mas eu sem preto não sou nada. Só para receber o postiço. Inclusive, já passei a cola, tô com medo que ele seque. Os meus cílios, enquanto os meus cílios secam, eu vou dar mais uma molhada nisso aqui para ficar bem úmida essa pele. Adoro fazer essa frescura, gente. Isso aí molha todo o cabelo e adeus, adeus frescura. Eu só vou roubar um pouquinho, só um pouquinho. Vou pegar um pouquinho desse iluminador da Jar, porque ele tem um brilho bem sutilzinho. Vou jogar em cima da bruma aqui, que eu quero essa pele bem glass. Vamos fazer o batom. Nossa, os cabelos estão soltos na minha cara agora que eu molhei com a bruma. Tá me deixando maluco. Nossa, que pele linda. Batom é quase nada. Eu usei o batom da MAC, que é um rosinha que o menino me deu, e vou usar esse gloss do Avon. Na verdade eu tinha que usar só o gloss, mas a minha boca tá muito ressecada e ia ficar feia. Então eu botei um batonzinho para tapar. Mas ficou muito bom esse laser do meu rosto, gente. Muito, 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 muito bom. Vocês não têm noção de como isso ficou. Colei os cílios. Porque eu tava numa dificuldade. Essa cola, ela não me dá alergia. Mas ela demora mais para secar. Então, para mim ficar colando os cílios com vocês aqui na frente, o vídeo vai ficar com 30 minutos. Só de cílios. Aí. Que isso? É grampo que não acaba mais. Tem outra aqui, ó. Que socorro. Ó, gente. Deixa eu soltar um pouco isso. Que maluca. E a maquiagem foi essa. Deixa eu jogar um pouco de luz aqui, ó. Essa é a minha maquiagem efeito molhado, ó. Foi tudo com produto molhado. Foi com base, claro, né, que é molhada. É, o contorno foi com base também, com uma base escura. O blush foi com lip tint. A boca foi só com gloss e um batom cremoso, não foi mate. A sombra do olho foi com batom cremoso. Que tem uns brilhinhos. A sombra da parte inferior do olho foi uma sombra também cremosa. Usei lápis branco na linha d'água. Usei um outro batom rosé aqui. Foi tudo batom, olho. Batom, batom, batom. Não teve nada em pó. A única coisa que eu roubei de vocês foi no finalzinho que eu passei só um pouquinho de iluminador da Dior, porque ele é muito sutil aquele iluminador. E eu gosto que ele dá esse estourinho, ó. Gostaram da maquiagem gloss? Isso se chama maquiagem efeito gloss. Ela é toda úmida. E olha, ela não fica pesada, ó, porque não tem um tanto de pó. Não tem um tantinho de pó. Eu tô só na Neuza hoje, né?
Na blusinha japonesa, deixa eu pegar aqui meu lequezinho também japonês. Esse aqui eu ganhei da minha mãe. Teve outro que eu ganhei do Jack. E é isso, eu espero muito que vocês tenham curtido esse videozinho. Esse vídeo vai ao ar no dia que eu tô voltando de Santa Catarina. Eu acho que dia 4, deve ser dia 4, dia 4 ou dia 3, eu não sei bem o dia. Curtam, compartilhem, se inscrevam, não deixem de deixar um like. Se inscrevam no meu Instagram, que é Bebel Magia. Outra coisa que eu percebi, eu tive muito pouco engajamento do projeto que eu quero fazer, que eu falei para vocês, do projeto do Divã da Diva. Eu recebi, eu acho que 4 ou 5 e-mails. Algumas perguntas, até. Duas das perguntas eu não vou colocar no canal porque era de cunho muito sexual e eu não sou a Marta Suplicy nem sexóloga. Eu quero falar de coisas um pouquinho mais sérias, não de dúvidas sexuais, das coisas que eu faço na cama. Eu não tô aqui para ensinar ninguém a transar, gente. Transar todo mundo sabe. Então, se assim, não me perguntem coisas de baixaria que eu não vou responder. Como fazer isso, como fazer aquilo, vocês vão me x... E lá ensina, não é o meu caminho, não adianta. Eu não vou ficar aqui ensinando vocês a trepar, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Boa noite, meus seguidores e meus perseguidores. Estou passando rapidinho para avisar que no dia 6 de agosto, que eu acho que acho não, é uma sexta-feira, às 20 horas, vai ter uma live com Maicon, arroba Maicon P7, tudo junto. Ele tá no meu Instagram também, sigam ele. Ele é um maquiador incrível, um menino super divertido. A gente vai bater um papo, vai fazer uma maquiagemzinha. Cada um vai se maquiar no seu espaço, a gente vai conversar um pouquinho. É o Maicon com NP7, no dia 6 de agosto, às 20 horas, é uma sexta-feira, live com Bebel Magia e Maicon P7. Não percam!